O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, grandes multidões acompanhavam Jesus. Voltando-se, ele lhes disse: se alguém vem a mim, mas não se desapega de seu pai e sua mãe, sua mulher e seus filhos, seus irmãos e suas irmãs, e até da sua própria vida, não pode ser meu discípulo. Quem não carrega sua cruz e não caminha atrás de mim, não pode ser meu discípulo. Com efeito, qual de vós, querendo construir uma torre, não se senta primeiro e calcula os gastos para ver se tem o suficiente para terminar? Caso contrário, ele vai lançar o alicerce e não será capaz de acabar. E todos os que virem isso começarão a caçoar, dizendo: este homem começou a construir e não foi capaz de acabar. Ou ainda, qual rei que ao sair para guerrear com outro, não se senta primeiro e examina bem se com 10.000 homens poderá enfrentar o outro que marcha contra ele com 20.000? Se ele vê que não pode, enquanto o outro rei ainda está longe, envia mensageiros para negociar as condições de paz. Do mesmo modo, portanto, qualquer um de vós, se não renunciar a tudo que tem, não pode ser meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, presentes na nossa humilde capela, Nossa Senhora Aparecida, aqui no município de Planaltina, Goiás, nesta região denominada de Nova Petrópolis. Queridos internautas, Deus nos reúne nesta noite, neste domingo tão abençoado, em que nós já estamos a celebrar o 23º domingo. Mais 10 semanas, já vamos entrar no Advento. O tempo corre, o tempo urge, o tempo passa. O início desse Evangelho nos dá uma noção de como era o ambiente do ministério evangelizador de nosso Senhor Jesus Cristo. O Evangelho diz: grandes multidões acompanhavam Jesus, multidões que se acotovelavam em torno de Cristo para ouvir. O mundo estava carente de uma mensagem de salvação, de uma mensagem de paz, de uma mensagem de esperança que pudesse nutrir a fé e acrisolar no coração das pessoas o desejo da virtude maior, que é a virtude do amor, da caridade. Nos tempos de hoje, há grandes multidões que se acotovelam para assistir shows de artistas nauseabundos, que se acotovelam para assistir festivais mundanos e tantas misérias regadas a drogas, a música de péssima qualidade, acompanhadas de mensagens truculentas e medonhas.
A nossa humanidade está vazia. As pessoas cada vez mais viciadas nas redes sociais. Dificilmente você celebra uma missa sem que atrás na igreja, não digo aqui porque a internet aqui não funciona, não temos sinal. As pessoas ficam plugadas, totalmente indiferentes ao que se passa na liturgia, na oração. As pessoas voam. Algumas já levam até os auriculares, que colocados nos ouvidos, permite você escutar cantos, vídeos do celular, sem que as pessoas ao seu derredor também escute. Isso não é somente no mundo, na igreja também, nós estamos assim. Nós já estamos dependentes de tantas notícias, de tanta inflação de informação que vai chegando aos nossos ouvidos. Mas por que a humanidade escuta isso? Porque a humanidade está carente. Nunca a humanidade foi tão carente da verdade como em nosso tempo. Hoje, no encontro da minha família, ontem também teve um momento à noite, hoje até às 15 horas, lá em Anápolis, eu falava com duas primas sob o cuidado, porque crianças de 4, 5 anos já no celular, já manipulando os joguinhos. Ora, quem vai entrando nesse mundo não recebe, meus irmãos, aquilo que o ser humano precisa acolher no coração, que é a verdade de Deus. O que a nova ordem mundial faz? O que o socialismo, o comunismo produz no coração das pessoas? A revolta contra Deus. O afastamento de Deus, porque Deus é incômodo. Nós precisamos nos afastar dele. Nós precisamos nos libertar da nossa família. A gente precisa ser livre, fazer o que quer. Não viver sob as ordens de um pai e de uma mãe. Essas mentiras do socialismo marxista, elas estão aí sendo jogadas subliminarmente pelos joguinhos, pelos vídeos, pelos desenhos animados que as crianças veem, através das novelas, dos filmes e de tantas outras realidades, onde através da cultura vai sendo bloqueado no coração de Deus, no coração da pessoa humana, o caminho de Deus. Qual música composta nos últimos meses no Brasil, que já ganhou as frequências modulares das rádios, traz uma mensagem boa? Eu não sei. Porque uma música, para fazer sucesso hoje, ela precisa ser untada com a lambança. Quanto mais nojenta, imunda a música, mais sucesso faz. Mas veja o seguinte, aquilo que é vazio, aquilo que é superficial, dura pouco. Começa uma música imunda, todo mundo escuta, 3 meses depois ninguém lembra mais, já quer outra. Enquanto que as músicas clássicas de 200, 300 anos atrás, elas estão aí. E a gente escuta, escuta, escuta e mais escuta, e mais a gente quer escutar, porque são músicas que traz ao nosso coração uma sensibilidade para a beleza e para a eternidade. As multidões iam até Jesus. Naquele tempo não tinha televisão, não tinha WhatsApp, não tinha internet, não tinha nada disso. Então Cristo tornou-se
aquele epicentro de uma mensagem que enchia o coração das pessoas. E nosso Senhor proclamava as verdades do reino acompanhadas de sinais, de prodígios, de curas e milagres. Mas era uma metodologia do Senhor para atrair as pessoas para a escuta. E assim as multidões ajuntavam-se e nosso Senhor ensinava coisas tão antigas e tão novas. Se a gente lê o Evangelho de Jesus hoje, parece que ele escreveu hoje para nós. Nem parece que o Evangelho tem 2000 anos. E neste mês da Bíblia, mês de setembro, a igreja no Brasil quer que a gente volte o coração para a Sagrada Escritura, que a gente olhe para a Bíblia. É gostoso ter a Bíblia, pegar a Bíblia e ler. A Bíblia fechada é um livro, mas a Bíblia aberta é a boca de Deus falando ao coração de todos nós. Daí a necessidade do católico de visitar a Sagrada Escritura. Qual é a palavra-chave da meditação do Evangelho de hoje? Renúncia. Renúncia. Nosso Senhor disse: se alguém quer vir a mim, tome a sua cruz, renuncie a si mesmo e me segue. Quem não renunciar a pai, mãe, irmãos, filhos, filhas, etc., coisas, casa, dinheiro, por amor a mim, não será digno de mim. É bom ter atenção de que Deus não precisa de nós, meus irmãos. Deus não tem necessidade de nós. Deus não precisa da nossa oração, da nossa caridade. Ah, mas isso é esquisito. Não, porque se Deus precisasse de nós, Ele deixaria de ser Deus, porque Ele é perfeito. Em Deus não há necessidade. Deus é um Espírito eterno que nunca teve início nem terá fim, Criador do céu e da terra, das coisas visíveis e invisíveis, e que nos ama. O que nosso Senhor quer é que nós encontremos a chave do sentido da nossa vida, a chave da nossa salvação, que é renunciar a nós mesmos, renunciar a tudo, para voltar a energia do nosso amor a Ele. Quando eu amo a Deus, e aqui é difícil a gente decifrar como que é amar a Deus, é uma coisa tão profunda que não tem palavra para explicar isso. Quando eu amo a Deus, quando eu louvo a Deus, quando eu adoro a Deus, Ele não tem necessidade disso, mas Ele me visita, porque Ele é Pai. Ele é Pai. Assim como você, pai e mãe, cuida dos seus filhos, Deus também cuida de nós. Quando eu amo a Deus, eu sou agraciado com uma presença misteriosa, invisível, espiritual, sobrenatural, que enche a minha vida por dentro e dá sentido à minha existência. É isso. O que é a renúncia? Não é você deixar de considerar seu pai, sua mãe, seu marido, sua esposa, seus filhos, mas é você não colocar o seu amor às criaturas acima do amor ao Criador. Eu não posso amar mais
a meus filhos do que a Deus. Eu não posso amar mais a mim do que a Deus. Se eu faço isso, eu me torno uma pessoa em prejuízo espiritual, porque eu corto aquela ligação do ser de Deus com o meu ser humano. A renúncia não é o desprezo. Se você, esposo, tem esse senso da renúncia em relação à sua esposa e você em relação ao seu marido, isso não significa desprezo. O esposo vai dizer: eu amo profundamente a minha esposa. Tenho um amor imenso por ela. Mas o meu amor por Deus é maior do que ela. Porque se você, esposo, não ama a Deus sobre todas as coisas, você não vai amar a sua esposa como a si mesmo. Por isso o casamento fica fragilizado. Da mesma forma, a esposa cristã, se ela não é capaz de amar mais a Deus do que o seu marido, ela não vai ter condição de amá-lo de verdade. O amor é isso, é você renunciar todo afeto exagerado para com as criaturas envolvendo a pessoa humana, para poder amar a Deus sobre todas as coisas. É o primeiro mandamento da lei de Moisés, que nosso Senhor retoma. Então, se nós construímos este amor profundo a Deus, a gente nunca vai desprezar o próximo. Nós vamos ter a capacidade de perdoar mais, de nos sensibilizar mais para com aqueles que sofrem. A gente vai ter mais disponibilidade para servir a Deus na igreja, porque o meu amor a Deus é um amor sem reservas. Vejam, renunciar o amor total às criaturas para direcioná-lo totalmente a Deus está nesse nível de você não idolatrar nada neste mundo. Você imagina uma pessoa rica que idolatra o seu iate, a sua terra, suas riquezas, os seus bens, seu avião, seu helicóptero. Amarra o coração nisso, não pode seguir a Deus. E nosso Senhor diz: tome a sua cruz todos os dias. Porque se você não renuncia a si mesmo e tome a cruz, você não poderá ser meu discípulo. Mas o que é o discípulo? Ser discípulo é colocar-se a caminho dele, a caminho de Deus, a caminho de Cristo. É renunciar a decidir por si mesmo que rumo dar a sua vida para seguir o caminho do Mestre, o caminho que nosso Senhor vai traçando para nós, colocando os seus pés, os nossos pés, nos passos de Jesus. Gente, para todos nós era mais fácil a gente estar em casa agora à noite, comendo, deitado na frente da televisão, ou indo lá no bar tomar uma cerveja com os amigos. Era muito mais fácil. Era muito mais fácil para mim vir direto de Anápolis e ir para casa, estar lá em casa, descansando, fazendo uma coisa, escutando uma notícia. Mas quem é de Deus, quem é discípulo, pergunta: como eu vou fazer a vontade de Deus hoje? Ah, você é católico, tem a missa, então é ir para a missa. Você canta na igreja, vem para cantar na igreja. Você ajuda na liturgia, vem para ajudar na liturgia. Você é ministro da comunhão, vem para a missa. É assim? Então o discípulo
não traça o seu caminho. Porque o caminho do discípulo de Jesus é traçado por quem? Por Jesus. Mas como que eu sei? Conversando com Ele. Abrindo-se o coração a Ele. E aí o Espírito Santo que Ele nos dá do coração dEle e do Pai, unge o nosso coração. Vocês viram que eu tinha feito o esquema, hoje, essa semana não teria missa na comunidade. Mas eu fui olhar a minha agenda, falei, mas dá para mim sair lá do encontro da minha família em Anápolis e chegar para celebrar a missa com a comunidade. Modifiquei o esquema. É uma moção. Eu tive a moção do Espírito. Quando eu programei, eu vou deixar esse dia para ficar com a minha família. Mas eu pensei, mas dá para ficar no sábado à noite, depois no outro dia até ali, depois do almoço, está ótimo. Eu tenho que cumprir minha obrigação, emoção do Espírito. Se eu não deixo o Espírito Santo falar, o meu orgulho fala. Ah, não, você vai para casa, vai descansar. Geralmente, meus irmãos, nós temos duas vozes. A voz do Espírito e a voz humana. Às vezes diabólica, que fica buzinando dentro de nós. Você quer o discipulado e o inimigo diz, não, você tem muita coisa a fazer, você não ir à missa ao domingo uma vezinha só, isso não é pecado. Você tem que pensar em você, você tem direito de descansar, de fazer seu lazer. Quantas vezes vocês escutaram isso? Ah, você tem direito, fica quieto, hoje é domingo, todo mundo descansa. Você vai para a missa lá em Nova Petrópolis, pegar a estrada de poeira, descer aquelas ladeiras, passar naqueles buracos, naqueles quebra-molas enjoados, desviando de pedra, de buraco para chegar lá. Ah, fica quieto em casa. Se você obedece, você enfraquece. Na outra semana o inimigo vai dizer, não, mas não precisa. E de repente, quando você vai fazer as contas, você já está com quase um ano sem ir à igreja. É o espírito humano falando. Nós, discípulos de Jesus, não seguimos o espírito humano nem o espírito das trevas. Nós somos chamados a viver com Ele, a viver nele e a vivermos para ele. Essa deve ser a nossa caminhada neste mundo. Qualquer um de vós, se não renunciar a tudo que tem, a tudo que é, à sua própria segurança, ao seu próprio modo de pensar, não pode ser meu discípulo. Nós somos cristãos e por isso precisamos assumir o nosso ser cristão. Eu sou cristão, sou católico, nada vai me tirar de fazer a vontade de Deus. Eu tenho a missa, vou à missa. Eu tenho meu compromisso na igreja, eu vou fazer meu compromisso na igreja. Eu tenho meu compromisso com a minha casa, de limpar minha casa, de arrumar minha casa, de arrumar as coisas, arrumar o quintal da minha casa. E trabalhar amanhã, eu vou cumprir a minha obrigação, com alegria, porque o discípulo não carrega tristeza e nem caprichos no coração, de maneira alguma. Nesta missa o Senhor quer nos curar de toda a fadiga preguiçosa, de toda a preguiça que tranquilamente vai entrando dentro de nós, a gente vai deixando e a gente vai se esfriando. É preciso lembrar sempre, meus irmãos, eu pertenço a Cristo, eu sou discípulo do Senhor, meus pés estão na terra, mas o meu coração já está no céu. A minha morada não é aqui, a cidade terrestre não me pertence. O que eu faço aqui é preparando o meu lugar na cidade celeste com Cristo, com os anjos e com os santos. A minha vida passa, a gente precisa pensar na morte todo dia antes de dormir.
Na oração final, lembra disso. Me dê, Senhor, no final da vida, a morte santa. Eu quero caminhar segundo a Tua vontade, não segundo a minha. Eu quero ser discípulo. Eu quero ser livre. Livre de tudo. Eu não quero ser apegado a nada, a não ser a fazer o bem, como consequência do meu batismo. A gente vê agora tantos irmãos nossos da igreja candidatos. Mas é muito bom perguntar ao candidato que vai pedir seu voto essa semana. Você foi à missa domingo? Candidato católico. O candidato católico chegar para você para pedir o voto essa semana, pergunte. Você foi à missa? Ontem, no domingo? Porque a política não pode tirar a pessoa das coisas de Deus. O político católico precisa cumprir as suas obrigações. Você pega o exemplo do presidente da Polônia, que tem um filho padre. Todo domingo está na missa. Polonês. Todo domingo está na missa. Ele, a esposa e a família. Não falha a missa. Quantos candidatos nós católicos que ao serem eleitos fogem da igreja? E muitos. Como que você sem Deus vai conduzir as coisas do povo? Aqui eu já escuto que alguém vai candidatar vereador na próxima. Vocês já escutaram também, né? A missa em primeiro lugar. Depois a gente vai. Tem que ser assim. Por que que a igreja não admite que padre entra na política, ser candidato? Porque o padre é do altar. Vocês, leigos, é que tem que assumir a política. Trocar isso aqui, a estante da palavra e o altar pelo palanque da política, esse padre não é discípulo. Ele não compreende o tamanho, a extensão, a largura e a grandeza do sacerdócio. Desculpa quem está me ouvindo, algum sacerdote que está metido na política. O senhor está errado. Não é esse o caminho do padre. O caminho da política é de vocês leigos. Os leigos, formados, fiéis, assumem a política com a cabeça erguida para fazer o bem. Para não se corromper, para não deixar passar coisas erradas. Como deve ser um político católico? Deve ser uma pessoa que não aceita aborto, que não aceita a destruição da família, que não aceita totalitarismo que tira a liberdade das pessoas, como lá na Nicarágua, que não aceita essas bobagens que ensina nas escolas, tirando a inocência das nossas crianças, ideologia de gênero, essas besteiras. Que não aceita os pobres serem massacrados. Que não aceita ficar subindo salário de político aí nas caladas da noite. E o candidato católico, ele não pode ter a ficha suja. A gente não pode votar em candidato ficha suja. Candidato com processo, que já roubou, que já tem caso de corrupção, pode. E que prega contra as coisas da igreja. Na Nicarágua, no começo lá, eu já fiquei sabendo, os católicos apoiaram essa gente que hoje tomaram o poder, comunistas, inimigos de Deus, inimigos da fé. Já expulsaram as freiras, prenderam o bispo, a gente sabe se o bispo está morto ou está vivo, um monte de padre presos. Na Venezuela a gente não sabe como que está. Na China nós temos uma perseguição tremenda contra a igreja. Você não pode ter culto público, nada. Na Coreia do Norte nem pensar.
Por quê? Porque são inimigos da fé. A fé cristã, quando eu aceito Jesus, eu aceito que somente Ele é o meu Senhor. Presidente da República, ministros, inclusive os do Supremo Tribunal Federal, do TSE, das nossas instâncias judiciárias, deputados, senadores, prefeitos, vereadores, são servidores do povo, não são senhores do povo. Por que que esses tiranos, quando criam a tirania, uma ditadura, a primeira coisa que eles fazem é perseguir a igreja e os cristãos? Porque o cristão não aceita ser dominado por homens. Nosso Senhor é Cristo, não é Daniel Ortega, não é Maduro, não é Fidel Castro, não é Xi Jinping, não é 15 homens, nada disso que é nosso Senhor. Nosso Senhor é Cristo. Por isso, Deus incomoda os tiranos, porque o tirano quer ser Deus. Não aceita o contraditório. E os cristãos não aceitam ser dominados, por isso são martirizados. Porque a nossa pertença é a Cristo, não aos homens. Nunca aos homens. Ninguém pode querer dominar o outro. Os que entram na política, os que assumem esse ministério da política, devem assumi-lo como serviço ao próximo. O Papa Francisco já disse que o exercício dos cargos públicos da política deve ser para os católicos uma alta expressão de caridade. Porque o vereador católico está ali olhando, olha, os nossos pobres lá precisam disso, o pessoal lá na zona rural está com as estradas esburacadas, luta para que as pessoas tenham melhores condições de vida, ajuda os pobres, leva as demandas das casas de recuperação, dos abrigos, das creches, para que o ser humano tenha dignidade. Isso é ser discípulo. O discipulado nosso, como padre, como sacerdote, é no altar, na igreja. Vocês, leigos, o discipulado de vocês primeiro é na família. Primeiro na família. Primeiro seu zelo pelo seu marido por você, pelos filhos, o zelo. Eu tenho Deus acima de tudo, mas a minha família recebe o meu amor, porque eu devo olhar no rosto da minha esposa, dos meus filhos, e vislumbrar neles o rosto do ressuscitado que eu sirvo como discípulo. E o discípulo escuta o mestre, se coloca sentado aos pés do mestre para receber do mestre aquilo que é necessário para você viver a santidade. E aqui eu termino lembrando de Nossa Senhora Aparecida, nossa padroeira, nesta Semana da Pátria, pedindo a Nossa Senhora a intercessão pelo Brasil, para que o nosso país, nesses 200 anos de independência, possa buscar a liberdade em Cristo e que nós não sejamos independentes de Deus, como muita gente quer, mas que nós sejamos independentes do pecado, da violência, da quebra da liberdade das pessoas, do totalitarismo, de tudo aquilo que é dominação das pessoas, mas que nós sejamos dependentes de Deus e independentes do pecado, daquilo que fere a liberdade, que estraga a família, que maltrata os jovens, independente das drogas, que tanta gente quer liberar isso, independente da prática do aborto que sangra o coração das crianças no ventre de suas mães, e que Nossa Senhora, modelo de discípula e missionária, interceda pelo nosso discipulado e que nós sejamos, com a Bíblia nas mãos e no coração, missionários do Rei Senhor Jesus. Amém.